Noticiário Rádio Jornal do Centro, edição de Mariana Silva. Viseu despediu-se ontem do presidente da Câmara, Almeida Henriques. Nas ruas, milhares de pessoas quiseram prestar uma última homenagem ao autarca. Nas cerimónias fúnebres estiveram presentes governantes, autarcas, políticos e o presidente da República. Marcelo Rebelo de Sousa referiu-se a Almeida Henriques como um exemplo nacional e um grande autarca. Foi um senador, foi um fazedor e foi um lutador ao longo de toda a vida. A nível nacional, como grande autarca, como grande presidente da Câmara. Sonhou, fez, lutou, partiu como viveu, a lutar, e depois fez o que é raríssimo em Portugal, que é largar um lugar importante no governo nacional, cheio de futuro, para se candidatar a uma Câmara Municipal e fazer obra. É um exemplo muito raro de espírito de doação, de espírito democrático e de espírito fraternal. Ele era naturalmente um homem de convergências. Marcelo Rebelo de Sousa, presidente da República, que ontem esteve em Viseu, onde marcou presença no funeral do presidente da Câmara, Almeida Henriques. A partir desta semana já se podem realizar feiras e mercados do ramo não alimentar. Os feirantes de roupas, por exemplo, podem voltar a fazer negócio. Delfim Almeida, da Associação de Feirantes das Beiras, defende que os feirantes perceberam o momento difícil que o país atravessa e que este é o momento certo para regressar à normalidade. O responsável diz que há feirantes que não vão voltar a montar a tenda. Isto já obrigou o feirante a reciclar-se, basicamente isto. Muitos já têm negócios no Facebook, na internet, outros mudaram de áreas de negócio para o vender à porta a porta, porque nem toda a gente tem apoios, não é? Sobretudo da Segurança Social, os apoios são muito difíceis, os critérios são muito difíceis de cumprir e não vão aparecer todos. Se calhar vai desistir gente e se calhar vão ter que não entrar mais, mas redefinir a metragem de cada um, que é para, no sentido de tudo se resolver. Delfim Almeida, da Associação de Feirantes das Beiras, e o futuro que se antevê complicado. Os comerciantes com lojas até 200 metros quadrados com porta para a rua voltaram ontem a abrir as lojas e a receber clientes. Na Rua Direita, em Viseu, houve, por isso, mais movimento. Licínia Almeida, proprietária de uma ourivesaria, ainda pensou vender ao postigo, mas desistiu da ideia. Estarmos fechados tem estado a levar alguns custos para todos os comerciantes. E agora abrirmos, acho que sim, que é uma lufada de ar fresco. Esperamos que isto seja para se manter. Está a ser positiva. De momento está a ser positiva. Derivamos a oportunidade de abrir ao postigo, mas o tipo deste artigo ao postigo não era viável, não era confiante. E então resolvemos abrir hoje, estou cá eu e o meu marido, resolvemos abrir hoje porque achamos que já há mais probabilidades de nos mantermos abertos. Já Paulo Domingos, dono de uma sapataria, queixa-se de haver ainda pouco movimento na rua. Ainda não fiz hoje negócio, mas também não se vê muita gente a circular, também é o dia a seguir à Páscoa, sempre foi assim um bocadinho a diminuição de pessoas e nesta altura então ainda mais. A quebra de negócios é notória e estava expectante, mas um pouco desiludido porque continua a haver pouca circulação nas ruas. Os comerciantes de Viseu a reagirem à reabertura das lojas. Ainda no dia de ontem voltaram a ser montadas as esplanadas e houve quem não faltasse à chamada. Aproveitaram só logo pela manhã para tomar o pequeno almoço ou beber um café. A tomar uma bica, Maria Alice Alves preferia estar dentro do café e não cá fora. Eu acho que deveria ser primeiro por dentro, da parte interior, mas dado que o arejamento é diferente, acho que está bem. Agora vamos ver, porque tem a ver com as pessoas que, portanto, com o confinamento de cada um, não é? A Rádio Jornal do Centro ouviu também Joaquim Batista Júnior, que tem um café snack bar com uma esplanada e que esteve fechado nos últimos 2 meses e meio.
Com o sol, acredita que o negócio vai melhorar. O sol vai ajudar, as pessoas estão com vontade de vir na esplanada, que eu sei, muitas pessoas querem ver a esplanada, querem comer, querem conviver, e acho que vai dar certo, vai. E temos que, porque a economia está muito devagar, porque as empresas estão já sem dinheiro, o governo diz que dá os apoios, mas para mim, por exemplo, não chegou os apoios aí, só chegou o layoff, mais nada. Os empresários do ramo da restauração e bebidas expectantes com o regresso das esplanadas, mas a queixarem-se da falta de apoios do Estado. Os ginásios voltaram a abrir portas também na última segunda-feira. As aulas de grupo só regressam daqui a um mês. Tiago Cunha, diretor de um ginásio na cidade, dá conta da entrada de cerca de 70 pessoas só na parte da manhã. O regresso está a ser muito positivo. Nós abrimos hoje às 7 da manhã e logo desde manhã tivemos uma afluência grande. Estamos a terminar agora a primeira manhã e já tivemos cerca de 70 pessoas que frequentaram o nosso clube e, como dá para perceber, as pessoas estão felizes por poder regressar aos treinos. Está a ser bastante positivo. Tínhamos a expectativa de que as pessoas quisessem regressar, inclusive estamos a fazer novas adesões. Os ginásios também de volta ao ativo. E a semana começou na região com sol e com temperaturas mais altas durante o dia. Espera-se também uma descida da temperatura mínima. A partir de quinta-feira, o céu começa a ficar carregado. No final da semana, até pode chover, como dá conta a meteorologista Paula Leitão, do Instituto Português do Mar e da Atmosfera. No dia 8, já começa a aparecer alguma nebulosidade durante a tarde, com possibilidade de alguns aguaceiros, são ainda pouco prováveis no dia 8, mas que no dia 9 e no dia 10 já serão bastante mais prováveis. Portanto, sexta e sábado são os dias em que é mais provável que haja chuva. A temperatura também vai sofrer uma descida, já para os 18 graus. E depois, a partir de domingo, é provável que volte o sol, mas ainda com temperaturas baixas. Isto é, um bocadinho mais baixas do que estão agora. Mas na primavera é normal estas oscilações da temperatura. Paula Leitão, meteorologista no Instituto Português do Mar e da Atmosfera, com a previsão do estado do tempo para esta semana na região de Viseu. Francisco Carvalho segue para o terceiro e último mandato à frente da Câmara de Penalva do Castelo. O autarca vai recandidatar-se pelo PS para poder concluir obras e projetos no concelho. A nível de infraestruturas na vila, pretendo dar-lhe uma roupagem diferente. Ela já hoje apresenta melhorias, mas trago a andar duas obras. A obra de remodelação da Praça do Antigo Município, do Plurinho, e a Praça Magalhães Coutinho também vai entrar em obras. Já está adjudicada, está a cumprir os trâmites burocráticos, digamos assim, para se dar início à obra. Depois, aquela que vai ser a obra do meu mandato, que é a remodelação ou a requalificação da Rua 1 de Dezembro, que vai dar um aspecto completamente diferente à Vila de Penalva do Castelo. Francisco Carvalho diz que vai a votos tranquilo. O meu objetivo não é trabalhar para obter mais votos, é essencialmente para satisfazer as necessidades dos penalvenses. Obviamente, se obtivermos uma vitória folgada, revela que os penalvenses estão satisfeitos com este executivo. Eu sinto que eles estão satisfeitos. As manifestações diárias que nos têm feito chegar vão nesse sentido. Obviamente que, não sabendo ainda nesta data quem será o adversário, os adversários que se apresentam, não sei. Eu vou candidatar-me de uma forma muito tranquila, porque tenho noção do trabalho executado, do esforço que temos desenvolvido em prol dos penalvenses. E é isso que nos motiva. Francisco Carvalho, que se candidata ao terceiro e último mandato à frente da Câmara de Penalva do Castelo. O PS venceu as últimas eleições autárquicas com 67,87% dos votos. Noticiário Regional com a edição de Mariana Silva. A informação está de volta à antena ao meio-dia e meia. Toda a atualidade também em jornaldocentro.pt.